Meu nome é Izzy Correia e eu estou aqui hoje para trazer para vocês um novo trabalho, que é um curso ampliando o autoconhecimento das pessoas. Fala-se muito de autoconhecimento, mas é necessário despertar por uma ajuda, né? Esse conhecimento de si, que é o que nós mais buscamos e precisamos e que nos ajuda muito, ele traz alguns recursos que são inexplorados às vezes, ou muitas vezes nós sabemos os caminhos, mas não temos a consciência de encontrar nisso uma ajuda. Esse novo conhecimento vem através de um curso chamado Diagnóstico Cristalino. É uma revisão que nós fazemos na vida da gente. Essa revisão, ela vem aliada à força energética dos cristais, mais os números que fazem parte do nosso DNA sagrado e que trazem das maiorias todas as respostas que nós temos aí contidas no nosso DNA. Isso faz com que busquemos as respostas que já estão em nós. Como funciona esse curso? Ele vai abrindo os horizontes para entendermos o que somos, por que temos tantos processos repetitivos, porque nós buscamos algumas respostas que parecem tão simples, mas não acontecem, né? E como se dá esse curso? Ele começa principalmente por dados essenciais que já existem em nós. Dentre esses dados estão o nome completo, que vão trazendo as respostas. Nesse nome, nós temos contido neles a força dos antepassados, que é a causa daquilo que vem os nossos processos. Mas trazemos também o poder de renovar, o poder de fazer a diferença, o poder de encontrar as nossas respostas através do sobrenome. E junto com a nossa data de nascimento, ele acaba somando para trazer nisso as respostas necessárias que nós precisamos para melhorar o nosso dia a dia, para entender os nossos processos e achar aí o caminho para solucionar todas as nossas dificuldades. Esse curso está disponível na web escola do Cria-te na Luz. Vem você fazer parte desse movimento e ampliar seus horizontes para te ajudar na vida. Vem, busque o curso para você. Por sua presença e aproveite muito bem esse novo conhecimento. Saúde e paz.